Fala aí, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Aki, galera. Bem-vindos de volta a Hearthstone. Hearthstone de novo, meu Deus do céu. A Stoneheart aqui no canal do Aki, mais pra apresentar vocês comigo. E galera, estamos aqui construindo a casa do oleiro. Vai ficar maravilhosa. Eu acho que... Eu sinceramente sinto que eu fiz um bom trabalho nessa casa aqui. Eu gostei muito do resultado dela, galera. Então, estamos aqui construindo ela, estamos aqui também trabalhando em diversas outras coisas, mas uma das coisas que eu quero chamar a atenção aqui para vocês, galera, é que no último episódio nós setamos o Gusta Games aqui como sendo um trapper, mas não setamos a área de trabalho dele, tá? Então agora vocês vão entender o porquê dessa zona de árvore aqui perto, galera, que eu nunca cortei, né? Olha só, galera, o wilderness dessa região aqui, tá vendo que é grande? E ele é alto justamente porque tem várias árvores aqui. Eu acho que aqui também vai ter um wilderness grande, mas não tão grande quanto nas árvores. Numa região aberta, o wilderness ele é bem menor, tá vendo, galera? Então, por isso que eu setei essas árvores aqui, porque agora, com o nosso trapper, eu posso vir aqui e setar essa região. Não sei exatamente porque que eu não consigo. Ok. E setar essa região aqui como uma região pro trapper conseguir comida pra gente, tá, galera? Então, small animal, vamos dar ok aqui, e isso tá maravilhoso. O grupo de soldados está em treinamento, está passando. Ok, vamos ver o que ele tem aqui para vender pra gente. Tem uns bonecos e dois shields. Eu acho que eu já tenho shields o suficiente, né? Não sei se eu quero mais shields, sinceramente não sei. Talvez um arquinho a mais pode ser. Vou comprar esses dois arcos aí dele. Oh, caramba, agora uma raid de goblin. Pera aí que isso aí a gente vai ter que dar uma olhada, tá? Vamos ver o que mais nós vamos vender pra esses caras aqui, galera. Provavelmente nós temos algumas coisas pra vender sim, tá? Por exemplo, eu poderia vender alguns fertilizantes, algumas poções. Acho que poções não vale a pena. Tem 5 tônicos? É sério isso que eu mandei fazer 5 tônicos? What the fuck? Vamos vender alguns aqui, não preciso disso tudo. Bandagens também eu não quero vender. Essas coisas aqui pode vender tudo. Pum. Essa coisa aqui pode vender tudo. Pum. Isso aqui. Isso aqui não. Isso aí deixa aí. Na verdade, pode vender tudo também. Pronto, ok. Fizemos uma grana aqui. Large egg, não. Furniture, isso aqui eu não quero vender. Sementes eu não quero vender. Essas coisas de baixo também eu não quero vender. É, o resto tá tudo ok. Fizemos uma grana aqui, é isso. E agora vamos ver esses goblins aqui, galera. Ah, é os goblins aqui do lado. Não, aqueles goblins ali não oferecem nenhum mal pra gente, não. Vamos lá, cadê? Galera trabalhando, ok. Então, galera, o que que acontece? Agora, o Gusta Games, ele vai começar a trabalhar como trapper ali. E, eventualmente, eu vou poder evoluir ele no cozinheiro. Nós vamos parar de comer comida crua, tá, galera? Isso é maravilhoso. E uma das coisas que eu queria olhar aqui, o Felipe, eu poderia subir ele pra arquearia. Ah, não, ele precisa de nível 3 de footman, pelo menos. Uma das coisas que eu acho que eu acabei tirando daqui foi o boneco de treinamento, né, galera? Vamos colocar o boneco de treinamento. Ah, eu não tenho. Eu não tenho. Por que eu não tenho? Eu deveria estar fazendo o boneco de treinamento. Vamos colocar aqui, galera. Cadê? Aqui, ó. Stone Mason faz? Eu acho que o Pottery também faz um boneco de treinamento, desde que ele seja nível alto. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Training Dummy, tá vendo? Clay Training Dummy. Preciso de uma Large Urn. Por que eu não posso fazer? Eu não posso fazer isso aqui. Nível 2... Potter Wheel, só não tem as urnas. Ah, ele consegue fazer, cara. Ele consegue fazer. Umzinho daquele ali, ele consegue fazer. Aí, já marcou as urnas aqui. E depois das urnas, ele consegue fazer. I think. Ok. Enquanto isso, nós estamos trabalhando na nossa casa aqui, que vai ficar maravilhosa, né, galera? Olha só. Ficou muito legal. Uau, Fábio Siqueira já é o Weaver nível 2. Isso é bom. Você sabe por que isso é bom? Isso vai liberar um monte de coisa pra gente, certo? Eu quero muito começar a fazer essas roupas aqui, galera. Eu preciso de algum Bolt of Cloth, que é isso aqui, que eu coloquei já pra ter, sempre manter 10 aqui. Tá maravilhoso. Só que pra fazer isso aqui eu preciso de threads, certo? Any thread, aqui ó. Preciso de threads e threads, eu preciso disso aqui. Eu mandei colocar threads aqui, mandei também. Então tá tranquilo. Ele tem muito serviço pra fazer ali. Enquanto isso, vamos continuar com o Harvest nessa região. Essa região serve exatamente para isso. Além disso, eu vou plantar mais algumas sementes aqui, ó. Essas aqui que vão me dar... Elas me dão fibra, né, galera? Vocês se lembram. E acho que cactos eu não preciso mais. Acho que tá ok. Deixa eu ver como é que tá a mineração aqui também, galera. Isso é importante da gente saber. Mineração aqui
tá pra acontecer, né? Ela tá pra acontecer. Conectar isso aqui tudo. Até aqui. Não sei por que exatamente eu não conectei. Na verdade, não é que eu não conectei, né? Na verdade, é que eu minerei a de cima e não minerei a de baixo, certo? É exatamente isso mesmo. E aqui em cima eu não preciso fazer. Aqui, ops, aqui tá faltando. Ah, isso aqui explica muita coisa. Faltando essa coisa ali. Vocês não conseguem subir ali? Na verdade, consegue. Ah, eu não tenho meu minerador mais. É verdade, eu não tenho meu minerador dedicado. Não, eu tenho. O Boelter, em teoria, que tá dormindo no chão em algum lugar. O cara vem pra dentro da casa. Ah, o cara tá travado, galera. Que dó. Ai, deixa eu tirar ele daqui, caramba. Ei. Acorda aí, pô. Ele tá travado aqui, galera. Ele não consegue pegar mais a escada dele pra sair dali. Tenho quase certeza. A gente vai ficar de olho aqui. Vou ficar de olho e já volto com vocês. Um segundo, galera. Galera, ele realmente ficou travado aqui, ó. Quando aparece essa mensagem que ele não pode achar nenhuma comida, é porque ele tá travado. Aí você simplesmente usa o teleporte dele que ele vai fazer o que ele tem que fazer, né? A primeira coisa, que é comer alguma coisa. E agora, provavelmente... E depois ele vai trabalhar, provavelmente. É por isso que essa parte que não estava sendo minerada, né, galera? Isso explica bastante. Eu achei muito ferro ali, então quero aproveitar aquele ferro. Vai ser maravilhoso pra gente. Ok. Segundo dia eu já volto com vocês. Galera, olha só. Agora, finalmente, nós estamos minerando essa região aqui, tá vendo? Então, isso faz uma enorme diferença, tá? Agora nós temos ferro, nós podemos brincar com o nosso blacksmith, né? Se tudo der certo, nós vamos ter aqui algumas armas de metal, alguma coisa assim. O grupo de soldados está passando, ele está vendendo basicamente a mesma coisa de sempre. Vamos ver se a gente tem coisas aqui para vender para eles. Eu acho que temos, porque eu vi que algumas coisas aqui foram feitas. Vamos vender isso aqui, vamos vender esses aqui, vamos vender isso aqui. Beleza, só aquilo ali já dá uma bela grana. Eu acho que eu não preciso vender mais nada. Tchau, tchau. Yeah, galera, temos mais. Eu recusei. Não, eu dei um misclick. Eu já ia comemorar que a gente tinha chegado mais uma pessoa. Não. Upsi, sem querer, galera. Totalmente, eu queria mais uma pessoa aqui. Que pena, que pena, que pena, que pena. Ok, ok. Ok, acontece, misclick. Waka, é isso. Galera, o Sark Black Humber Armory Shop tá passando aqui e tá vendendo algumas coisas aqui, tá vendo, galera? Eu vou comprar. Eu vou comprar porque Bronze Axe, por exemplo, é bem caro. E essas coisas aqui são bem caras, bem difíceis de fazer. Então, eu não vejo por que não comprar isso aqui, tá? Além disso, nós vamos vender vários itens aqui pra eles. Vamos lá, eu quero vender isso aqui tudo. Thank you very much. Vender isso aqui tudo. Thank you very much. E por enquanto acho que é isso. Acho que não tem mais nada que eu queira vender, não. Só isso mesmo. Isso aí, meu querido. Valeu. Falou. Agora eu vou clicar correto. Accept. Let's go, baby. Agora tá vendo uma pessoa aqui. É o Namir Christoft. Deixa eu dar uma olhada nele aqui. Uou! O cara é infinito, galera. Olha esse cara. 455, um ótimo soldado. Seria um bom crafter também, não é um crafter ruim, não. Uau, é isso. Deixa eu ver aqui qual que vai ser o nick dele, galera. Um segundinho. Galera, esse aqui vai ser o senhor Black. Yeah, baby, bem-vindo à colônia, meu querido. Tamo junto, é isso aí. Vem, vem trabalhar, que a gente tá precisando aqui de muita gente, viu? Tô precisando de várias pessoas aqui, tá foda. Preciso de mais pessoas aqui trabalhando. E tá faltando gente. Nossa casinha aqui tá quase construída com sucesso, né? Vamos ver o que, que vai rolar aqui, galera. Nós estamos minerando aqui. Agora eu tenho um monte de ferro. Isso aqui é lindo, galera. Isso aqui é muito raro. É muito raro. Vocês não têm noção como aquilo ali é raro. E eu vou precisar transformar alguém em blacksmith. Eu provavelmente vá transformar... Deixa eu ver... Quem seria o melhor black... O Boelter. O Boelter seria o melhor blacksmith, porque ele aprenderia rápido, tá? E no momento nós estamos precisando exatamente de uma pessoa que aprende a profissão rápido, principalmente blacksmith, onde os recursos são bem escassos. Isso aqui foi uma raridade, tá, galera? Foi raridade mesmo. É bem complicado, é bem difícil achar minério no geral, assim.
Pra quem acompanhou minha live sabe do que eu tô falando. Então, deixa as coisas acontecerem aqui um pouquinho. Nós estamos quase finalizando a casa aqui do oleiro, tá? Eu tô até... Você começa até sentir ela finalizada aqui. E eu já tenho uma obra na cabeça aqui. Não sei se vai dar pra fazer nesse episódio, mas eu já tenho uma obra. A próxima casa que nós vamos fazer vai ser a casa do Masonry, né? Porque, sei lá, eu acho que talvez seja as duas profissões mais importantes que nós mais usamos aqui. Nós vamos fazer o Masonry e eu tenho uma ideia aqui de estilo que vai ser bem da hora. Invaders aproximando. Fala sério. Ainda bem que eles aproximam todos do outro lado, né? Enquanto eles estão aproximando do outro lado, eu tô tranquilo. Eles não vão atravessar o rio mesmo, então eu tô bem de boa. É isso. Galera, eu já volto aí com vocês. Galera, eu vou mandar o nosso blacksmith aqui manter alguns itens aqui, tá? Ele vai conseguir? Sinceramente, não sei. Mas eu vou mandar com que ele mantenha esses itens aqui, porque são itens que vão fazer uma bela diferença pra gente, tá? Essas roupas aqui. Eu falei blacksmith, nosso clothier, nosso weaver. E isso aqui é maravilhoso, essa cloth backpack aqui, ó. Eu sempre quero manter uma no estoque, por favor. Acho que vale a pena. Não deixa essas coisas aí acontecerem. Ele sempre tá reclamando que ele tá... Que ele não tem um... Eu não coloquei o loom. Isso explica. Cara, não coloquei o loom até agora? Ah, fala sério. Fala sério. Eu não acredito nisso. Ah, foi exatamente isso. Deixa ele fazer o loom aqui. Eu vou colocar e todas as coisas vão ficar prontas. É incrível isso. Grupo de soldados de treinamento está passando. Ok, vamos ver o que ele tem aqui para vender. Eu não quero mais nada dessas coisas, agora nós só vamos de fato vender itens para eles. Eu vou vender isso aqui, que tá valendo muita grana. Vou vender isso aqui. Vou vender isso aqui. Isso aqui provavelmente eu vou utilizar. Isso aqui também provavelmente eu vou utilizar. E por enquanto é isso, eu acho. Mais nada? Eu acho que mais nada, galera. Eu já mandei colocar o lume aqui, então agora as coisas... Com o Fábio Siqueira lá vão andar, tá, galera? Já volto aí com vocês. Daily update. Será que a gente vai conseguir mais um? Yeah, baby. Mais um aqui com a gente. Let's go, baby. Ok. Mais uma pessoa chegando aqui com a gente. Meu Deus do céu. 5, 6, 6. É, tipo, quase o máximo de status. Uau. Deixa eu pegar o nome dessa pessoa aqui. Eu já volto com vocês, galera. Um segundinho. Ok, galera, essa aqui vai ser o senhor Pá Ferreira. Bem-vindo a bordo, meu querido. Tamo junto, vamos trabalhar. Tem muita coisa pra ser feita aqui, já volto com vocês, galera. Galera, sabe o que, que eu vou fazer? Eu acho que eu já vou transformar o Pá Ferreira no nosso blacksmith. Eu realmente acho que eu vou fazer isso, porque ele vai ser um excelente blacksmith. Dá uma certa dó, porque ele tem muito body pra um blacksmith. Quer saber? Não. Eu vou transformar o Boilter. O Boilter, ele vai ser um blacksmith melhor. E ele tá idle por algum motivo, né? Será que ele ficou preso em algum lugar? Será que ele ficou preso em algum lugar? Não, ele só tá idle mesmo. Pera. What? Cara, vocês estão presos? Deixa eu ver. Não. Vocês só resolveram bater um papo aqui mesmo. Ok. Menos mal. Não quer descer, não? Desce daí. Tem coisas pra fazer aqui embaixo. Ok, eu vou transformar ele em um blacksmith. Let's go. Beleza. Então com o blacksmith, deixa ele pegar ali a coisinha dele. Pegou, perfeito. Agora ele é um blacksmith nível 1. Perfeito, maravilhoso. Nós temos que fazer primeiramente as ferramentas do blacksmith, que é um blacksmith furnace. Por favor, faça um. E um blacksmith crud. Por favor, faça um... Cara, não tem um mud of clay. Oh, no. Pera aí, vamos setar alguma uma mineração aqui. Por favor, minere. Isso aqui. Tá. Isso é importante pra gente. Minere isso aí, eu vou abaixar isso aqui cada vez mais também. Na verdade, eu já posso... Eu poderia fazer isso. Alguma coisa assim. Essa linha aqui também. Ok. Acho que tá ok. Isso aqui vai me dar algum barro. Perfeito. Deixa a galera minerando aqui e eu já volto com vocês, galera. Um segundinho. O Bullion Prolific Crafter.
cara tá evoluindo insanamente, galera. Deixa eu até olhar aqui. Vamos dar uma olhada nos caras mais antigos, olha só. O Breno, ele já tá com nível 4 indo pro nível 5 de Masonry. E o Wolf Bullion já tá nível 5 indo pro nível 6 de Pottery. Olha só como que nós usamos Pottery, galera. Pottery a gente usa pra caramba, tá? Deixa as coisas acontecerem aqui. Falta muito pouco pra que a gente termine nossa casa, galera. Falta muito pouco. Tipo, alguns itens só. E eles já estão sendo feitos. E eu já volto com vocês. Trader. Vamos ver aqui. O que, que você quer? Você quer 8 Bolt of Clothes? Não, o que, que você quer? Interest, 8 Bolt of Clothes. O que, que você vai dar? Um Iron Helm. Ok, definitivamente. 8 Bolt of Clothes por... Um Iron Helm? Definitivamente, com certeza. Melhor que isso, só 2 disso. Vamos colocar aqui também, galera, o Blacksmith Furnace. Vamos ver uma zona aqui pra ele trabalhar. Caramba, isso aqui tá ficando muito lotado, né? Ficando muito lotado. Vamos colocar aqui embaixo. Que é isso? Ah, Workbench do Masonry. Ok. Já volto com vocês, galera. Um segundinho. A Felina Hayes Shepherd Clay está passando e oferecendo clay things, né? Coisas de barro aqui. E eu vou comprar algumas coisas, galera, na verdade. Eu acho que eu vou comprar principalmente os recursos aqui. Eu acho que vale a pena. Eu vou comprar o máximo possível. Isso aqui é Mold of Bow Clay, né? Acho que vou comprar também. Não vejo por que não comprar. E eu vou vender os meus itens de clay pra ela, né? Isso aqui é decorativo. Vou vender isso aqui. Vender tudo. Vender isso aqui também. Vender isso aqui. Maravilhoso. Acho que só, basicamente. Acho que nem essas sementes nem nada eu quero vender, não. É isso. Tchau, tchau. Galera, olha só que maravilhosa. Temos mais um integrante chegando aqui. Yoya Sardes. E esse aqui vai ser o senhor André Soares. Seja bem-vindo à nossa colônia, meu querido. Tamo junto. Vai ser um bom trabalhador em geral, né? Mas eu não acho que vale a pena especializar, não. 212 é meio baixo os status. Mas nós precisamos de trabalhadores gerais também. Então é uma ótima adição pra gente. Não vou precisar de mais camas, galera. Definitivamente eu vou precisar de mais camas. Deixa eu encomendar algumas aqui do meu... Where is the Pottery? Hey Pottery. Galera, essa nova casa tá demorando pra caramba pra ficar pronta. Vocês não tem noção. Eu quero... Faça mais 5 camas pra mim, por favor. Ok. Eu realmente tô esperando essa casa ficar pronta. Pelo menos nesse episódio. Pra que no próximo episódio a gente já consiga fazer a nossa nova casa. Mas dada a quantidade de pessoas que eu tenho aqui, talvez eu faça um dormitório primeiro. Porque o negócio tá feio, né? Acho que essa região aqui seria uma ótima região pra um dormitório bem grande, galera. Tá? Inclusive eu estou minerando. Tô tentando abaixar ela aqui o máximo possível. Porque de repente eu vá fazer um dormitório aqui. Talvez eu possa fazer um dormitório de 2 andares. Ou alguma coisa assim, né? Acho que fica bacana pra gente. E depois eu vou fazendo a casa de cada um aqui separadamente, né, galera? Já volto com vocês. Deixa eu ver se isso aqui vai terminar. Eu vou terminar de minerar essa parte aqui também, que tá ok. E eu acho que é isso. Deixa eu craft um disso aqui. Isso aqui eventualmente vai ser interessante pra gente. Você não tem nível? A place it. Eu não coloquei, né? Tá, a gente já vai fazer. Tá bom, ok. Sabe o que eu esqueci de fazer, galera? De colocar isso aqui no chão. Aí o Blacksmith não consegue fazer nada. Já volto com vocês, um segundinho. Galera, tá pronto, galera. Só falta tirar as escadas. Oh, meu Deus. It's happening. It's happening. Ele colocou a última coisa. Vamos lá, falta tirar as escadas lá, pô. Quem faz os negócios deixa os andaimes no negócio, tá doido? Tira os trem aí. Cadê? O cara tá me trolando, pô. Ah, lá. Lindo. Maravilhoso, galera. Olha aqui. Olha isso. Ficou muito legal, galera. Ficou muito legal. E agora o Bullion vai ter um lugar pra poder morar, né? Uma das coisas que eu tenho... Oh, cadê a cama dele aqui? A cama dele não tá aqui, né? Ok, vamos fazer uma camazinha aqui pra ele, galera. Vamos fazer uma cama top aqui. Eu quero... Deixa eu ver aqui. Eu já tinha olhado e eu me lembro que as coisas que o Wolf Bullion gostava, eu não conseguia adquirir pra ele. Vamos dar uma olhada aqui.
Que ele gosta? Essas coisas aqui realmente não dá, né? A gente sabe que ele não gosta de picket fence, não gosta disso aqui, mas o que ele realmente gosta, nós ainda não sabemos. Essas duas coisas aqui eu não posso entregar pra ele. Então, isso tá ok. O que eu vou fazer, então, tá? Vou fazer uma mega cama aqui. Vamos fazer uma cama de stone, eu acho. Não, ele é um potter, né? Tem que ser uma cama de coisa, de clay, certo? Tem que ser, galera. Tem que ser, pô. Certo? Eu acho que tem que ser. Nós vamos fazer o craft de uma clay bed, eu acho. Yeah. Let's go, baby. Faça o craft da clay bed, por favor. Deixa essas coisas aqui acontecerem. Eu vou colocar a cama lá, setar pra ele. Eu volto com vocês. Galera, o Goblin mandou uma nota pra gente. O que, que ele tá querendo, hein? Umas do challenge, so sad. Turn homes. Tá bom. Até mais. Falou. Vai com Deus. Os caras voltaram pra casa. Mais uma pessoa. Oh, yes. Aí sim, galera. Aí sim, tá? Aí eu tô vendo. Aí tá valendo a pena. Mais uma pessoa chegou aqui. E a partir de agora, galera, pra todo mundo que chegar, eu vou começar a pegar os nomes. Então, se você quer participar da minha colônia, deixa nos comentários aí, galera. Vai ser legal ter você aqui comigo, tá bom? A última coisa que eu vou fazer, antes de encerrar esse episódio, galera, vai ser carregar as coisas do Potter lá pra dentro, tá? Vou fazer isso aqui agora e eu já volto com vocês. Um segundinho. Ok, galera. Demorou, galera. Demorou, mas finalmente eu consegui colocar todas as coisas lá dentro, galera. Tá bem legal, tá? Coloquei o ambiente de trabalho. O ambiente de trabalho dele ficou bem legal. Vamos tentar entrar aqui pela porta, galera. Assim, ó. Olha só. Entrei aqui, ó. Aqui tá o negócio que ele fica girando ali, trabalhando com barro. Aqui, onde ele vai cortar lenha. Não sei se você se lembra, mas ele prepara firewood ou coisas desse tipo. Então, eu achei melhor deixar isso aqui. Além, eu poderia ter deixado lá fora também, porque não é específico dele, mas ok. Por enquanto tá aí. Aqui tem um forno, né? Pra cozinhar o barro e tudo mais. E eu coloquei aqui algumas urnas dessas aqui, ó. Não urnas, né? Mas enfim, alguns desses negócios aí, pra guardar, pra estocar tudo aquilo que ele usa. Tem uma aqui que é dedicada somente pra clay, somente pra barro. Essas outras são dedicadas pra qualquer tipo de material de construção e coisas desse tipo. Eu poderia ainda me dedicar somente a essas coisas, mas whatever, tudo bem, tudo bem. Pode deixar aqui. E aqui na frente, galera, depois eu estou pensando em fazer uma decoração. De repente colocar uma mesinha aqui que vai servir pra ele, alguma coisa assim, né? Acho que vai ficar legal. Além disso, tem alguns decorativos aqui dentro também. Não sei se vocês estão conseguindo ver, tá vendo? Então, não é uma casa sem decoração por dentro também. Foi um detalhe que eu tentei, que eu tomei aqui, né? Esse negócio que ficou na frente o tempo inteiro enquanto eu tava mostrando pra vocês. Aí é um craque. Mas é isso, galera. Galera, eu vou encerrar esse... Uou! Farm nível 4. Ah, eu coloquei mais duas fazendinhas aqui, galera. Agora nós estamos plantando melancia, tá? Maravilhoso. Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Tem muita coisa ainda pra gente fazer, muito estoque pra nós construirmos. Temos nosso dormitório. Eu acho que no próximo episódio eu vou trabalhar no dormitório, galera. Tem... Porque a galera aqui... Eu preciso de camas também. Eu acho que eu tinha mandado fazer algumas camas. É, eu tinha sim. Vamos colocar algumas camas aqui porque a galera tá sem ter onde dormir, né? O que não exatamente é bom. Vou colocar essas camas aqui. E galera, no próximo episódio eu realmente acho que eu vou fazer um dormitório. Eu acho que o dormitório vai fazer uma bela diferença pra gente, tudo bem? Meu nome é Waka, mais com prazer ter vocês comigo. Vou encerrar esse episódio por aqui. Agradeço demais quem tá acompanhando até agora. Deixa aquele like, deixa nos comentários se você gostou ou não. Se você quer participar também, deixa seu nick. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Enfim, isso aí tudo. Aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.